heart was in pieces. I told myself that was what I needed. The more I fell, drowning in doubt, needed to see a way out somehow. Give me a reason, give me a change, give me something to love, at least something I can make sense of. Give me freedom,
till we hit the ground, and then we always get back up again. We're a little messed up, baby, kind of up and down. Queridas amigas, como é que vocês estão? Tudo bem? Espero que sim. Sejam bem-vindas aqui novamente a mais um vídeo. Se é novo por cá, sinta-se em casa. O meu nome é Sofia e seja bem-vinda aqui à minha casa, onde eu moro com o meu marido e os meus três filhos, aqui na aldeia. E hoje o dia começou bem cedinho, não é? Basicamente começa sempre cedinho aqui para mim. Mas não está tanto frio como ontem, o que é uma coisa muito boa, não é? Hoje estão 11 graus, são 7 da manhã, o dia já vai alto. Os meninos estão a tomar o pequeno almoço. E eu vim aqui ver como é que estava aqui a situação da hortinha, porque choveu durante a noite. Se era preciso estar aqui a fazer uma rega ou não, mas ao que me parece está tudo bem. Está tudo impecável. E vou voltar então para cima. Para ver como é que está a situação dos meninos e, claro, para começar a minha jornada de trabalho, tomar o meu cafezinho e pronto, e começar a minha jornada de trabalho, que vai começar em breve também. Trocar de roupa, dar um trato na cara, pôr um bocadinho qualquer coisa, porque olha, está mal. E pronto, e vamos lá, viver a vida mais um dia, que é a vida tão bonita de se viver, não é? Já começou o dia hoje para agradecer a Deus. Mais um dia da sua vida, mais um dia que tem com a sua família, com os seus filhos, com os seus netos, com o seu marido. Já pensou? Mais um dia que tem para viver, para sentir, para amar. Olhem, sejam felizes. Mas vou correr porque o tempo passa rápido. Vassourinha, vassourinha, barra, barra. Seu Joaquim, estás a varrer o lixo? Barrer, barrer, barra, barra, bass. Que foi, meu amor? Que foi? Aqui um bocadinho da luz do dia, não é? Que ainda sobra, e eu preciso de apanhar umas folhas que estão lá fora, porque está o chão completamente cheio de folhas de vento que cai, não é? E isso está a acontecer muito agora com este vendaval, tudo que está a acontecer. Nós também estamos no outono, não é? Normal que as folhas caiam, só que pronto, eu não gosto de ver e dá aquela sensação de desarrumado, não é? E depois também, quando começa a chover, fica aquilo tudo a cair lá abaixo. Pronto. Então eu propus-me a limpar as folhas hoje, tratar de lá de fora, lavar aqui a parte, não vou lavar as varandas, vou só limpar a parte do terraço lá fora, porque se estiver sujo, como a pessoa anda muito lá fora nestes dias, que está mais fresquinho, mais solinho, não é?
os miúdos e tudo, quando vêm cá para dentro, se limparmos a casa, acabam por trazer sujidade. E essas folhas também acabam por atrair também mais bichos, não é? Também quando se mora no campo, é normal que tenhamos aranhas, aranhiços e, sei lá, lagartas. Enfim, uma panóplia de animais. Então, quanto mais limpo tiver, melhor, não é? O meu cabelo, olhem, está espetacular. Depois de uma sessão de trabalho, aí sim, aí sim. Mas vou-vos mostrar o cenário. Tantas, olhem, elas até acumularam aqui junto. Quero limpar isto tudo. Além de que também tenho aqui, junto aqui dos cabos. E quero ver se tira ainda aqui algum deste verdete. Olhem. Mas um trabalhinho por fazer. Entretanto, está aqui o Tomazinho, olha o sol. Mas aproveitar o solinho, Tomás. Vamos varrer esta área aqui também. E de resto aqui, e aqui esta zona aqui também, que precisa de dar aqui uma limpeza. Estão a ver? Esta árvore deixa larga muito, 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 muito lixo. E pronto, é inevitável, isto cai tudo por aqui. Os nossos mirtilos. Também, ó, a cair. Os moranguinhos, pus-los aqui, ficaram melhores. Bem melhorzinhos. Este aqui também. Vou ver se tiro um dia para tirar aqui algumas mudinhas e colocar noutro vasinho. Aí vamos lá começar aqui a trabalhar. E o frio que de repente bateu fora de brincadeiras devem estar cerca de quê? 7 grauzinhos por aí? 5? Está muito frio. Quem me dera a mim que aquela lareira fosse de verdade. Por acaso é uma das coisas que eu sinto falta lá em baixo, que a casa onde nós estávamos tinha lareira. E eu sinto bastante falta. Uma das coisas que eu quero colocar aqui isso é mesmo um fogão a lenha. Então, vamos ver se esse dia chega. Entretanto, o Miguel veio, chegou a casa. Não, não sei. Chegou a casa e trouxe-me umas comprinhas que eu pedi para ele trazer da cidade. Ele estava lá na cidade e deu um pulinho ao supermercado, ao Lidl, para me trazer aqui umas comprinhas. Eu vou mostrar então aqui. O que é que ele me trouxe de algumas coisinhas que estávamos aqui a precisar em casa, coisas assim mais corriqueiras, enquanto que nos chega o dia de eu ir fazer as compras grandes do mês. Aliás,
Eu ainda tenho que fazer essa lista. Eu tenho que fazer a lista. Ontem estava a fazer granola para os miúdos e por acaso lembrei-me dessa situação, desse pormenor, que já está na hora de fazer a lista das compras do mês. E eu já passou assim tão rápido. Eu não sei se vocês têm essa percepção, mas eu estou com a percepção de que o tempo está a passar muito, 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 muito rápido mesmo. A uma velocidade muito grande. E às vezes até assusta, não é? Porque já acabou, já passou o mês de novembro, já passou, já estamos em dezembro. Está quase a passar o mês de novembro, ou seja, estamos quase a chegar ao mês de dezembro, isso é verdade. Eu vou mostrar-te então as comprinhas que eu fiz aqui no Lidl, que eu pedi ao Miguel para me trazer. Tem aqui o saco. E se calhar consigo mais, vamos ver. Mas eu consigo mais daquele lado. Tem aqui o meu fermento natural, que eu esqueci de o alimentar. Eu queria muito fazer um pãozinho. Então, se calhar, vou ter que fazer um pão só com o fermento de padeiro, vamos ver se tem. Sei. Tem aqui outro saquinho. Meteu aqui as coisas no congelador, estão frescos, sabem? Ele está ali. Mas eu vou tirar num instantinho e depois volto a colocar. Volto a colocar para ser mais fácil. Estava assim no saco, tudo dentro do congelador. Vou colocar aqui em cima, até começo já. Posso começar aqui já pelos frescos, não é? Porque é mais fácil. Eu pedi para ele trazer bastante peixinho e bacalhau do ar. Eu gosto muito de bacalhau, bacalhau cozido. E o bacalhau está muito caro, não é? E eu vi que eles estavam lá no dia com umas promoções de bacalhau. Vamos aproveitar. Olha então aqui, dos frescos ou congelados, não é como vamos dizer, tenho aqui duas de hambúrguer, 8 unidades cada caixinha, um saquinho de pão de queijo, o polvilho acabou e eu não tenho mais pão de queijo no congelador e os miúdos gostam de comer de vez em quando. Trouxe aqui estas asinhas de frango para experimentar. O Miguel gosta muito. E eu vi que tinha lá também em promoção na aplicação, no folheto, tinha lá em promoção, também pedi para trazer. Outra coisa que cá em casa se gosta muito é disto de Cordon Bleu, que é o peito de frango com fiambre de frango e queijinho panado. Depois trouxemos um saco destas aqui de pescada Argentina sem pele para fazer fila. Depois pedi também para trazer bacalhau. Esta aqui posta tradicional, bacalhau. Esta aqui posta média. Esta aqui qual é? Tradicional. Dois, então foram dois tradicionais. Qual é a parte do tradicional? É esta zona aqui da parte de cima do bacalhau. Estão a ver? Tem a chamada orelha, né? E duas postinhas do lombo. Pronto. Cada embalagem traz três. Os lombos é então a parte central do bacalhau. Três lombinhos. Para nós tem que ser sempre duas embalagenzinhas, não é? Isto dá-nos para as duas refeições. Uma aqui e aqui esta posta média que posso fazer aqui com os lombos. Porque os miúdos gostam da parte central, mas por exemplo o Miguel gosta muito da parte do centro, chamamos a espinha do bacalhau. E esta parte das orelhas, né? Badanas, sei lá como é que se chama. Então acaba por se complementar. Ou então posso fazer misturar uma posta média com uma tradicional e dá tudo certo. Isto aqui, este bacalhauzinho, dá-nos para duas refeições. Mas eu pretendo comprar ainda mais bacalhau. Eu queria comprar bacalhau já, mesmo o salgado. Este aqui é para ter no congelador, porque o bacalhau salgado, né, nós precisamos de passar por água e tudo para ele ficar pronto para comer, e este é só descongelar. Depois, gosto muito dos peixinhos, aqui, das postinhas de peixe deles para cozer. Trouxe esta aqui de duas, a ver, duas, desculpem, duas postinhas
de pescada de cozer, uma para fritar e trouxe estes medalhõezinhos de pescada também para fazer um estofadinho ou assim. Estas aqui foram as compras dos congelados que eu vou já guardar, que é para elas, não, embora não esteja assim tanto calor, para elas não se estragar, não é? Mas vou guardar para conservarem e vou já mostrar as outras compras. Olhem, aqui trouxe os precinhos, eu vou deixar na caixa de descrição, porque pronto, eu não sei, não é exatamente. Algumas coisas não estavam no preço no catálogo, ele trouxe a lista que estava em falta, mas tenho o talão e depois eu coloco na caixinha de descrição, se vocês terem curiosidade para fazer as comparações. Então, uma coisinha de sal para a máquina da louça, um de guardanapos, folha extra, este sabão para de recarga de sabonete de mãos, duas de toalhitas, esta aqui estava em promoção da Dodot por Aqua, e esta aqui é as normais, que nós utilizamos no dia a dia. Depois, estes dois, eu nunca experimentei isto, não sei se vai resultar, mas pronto. Dois aqui de papel higiênico, de pensinhos, senhora, e tem aqui de extra lencinhos de papel, desculpa. Então, isto aqui foi da parte da higiene. Depois, mais dois molhos para ter ali, para as massas. Isto tem datas grandes, 23/6/2026. Este aqui também, né? Pronto, é igual. Mais pickles. O pessoal gosta bastante de pickles, esta de 2028. Picklesinhos. Pepinos, olhem. Duas destas dos grandes. E duas destas dos pequeninos. Depois este tempero que eu gosto, este tempero liofilizado que eu gosto sempre de ter aqui em casa. Mais dois. Que é para... É para sempre bom. Tem aqui tudo. Tem alho, tem cebola, tem tudo. E para o longo prazo... Este é espetacular. Uma coisinha de uma embalagem de marmelada. Miguel gosta muito de marmelada, o marido. Este ano não fiz marmelada caseira, mas não sei se ainda vou fazer. Vamos ver se conseguirem arranjar ainda marmelos. E pronto, trouxe-me aqui a goiabada, que ele sabe que eu gosto muito. Depois, duas embalagens destas do maple syrup, que nós utilizamos bastante, tanto para fazer granola, como às vezes os miúdos para deitar no pão, eles gostam, até mesmo no leitinho. Fazem um cafezinho, uma cevadinha, deitam leite e deitam um fiozinho para adoçar. Pronto, está-se a evitar usar mel por causa do Joaquim, porque às vezes o Joaquim quer experimentar e ele ainda não tem os 2 aninhos, então é mais complicado. Depois, trouxe aqui uma embalagem deste café, experimentei, quero muito experimentar. Se vocês já tomaram este café, contem-me se gostam, se não gostam. Eu tenho uma cafeteira italiana, até está ali, vou-vos mostrar. Tenho aqui uma cafeteirazinha italiana, só que eu acho que esta que não dá aqui para a minha placa, porque esta placa é elétrica, aquela acho que não dá, dá para fogão a gás. Mas eu tenho ali o quilcoador que se usava antigamente, então eu estava a pensar em fazer, porque eu tenho muitas saudades de para de casa assim acordar com um cheirinho a café. Não sei, deu-me assim essa nostalgia. Disse, ai, vou comprar deste cafezinho para você. Depois, milho. Aqui, 3 latinhas de milho. Adoro milho nas saladas, é muito bom. Depois, trouxe disto tortilhas. Eles estão a gostar muito de comer com o abacate. Pronto, gostam mais. Sei que às vezes até pode saber mais no verão, não é? Mas eles gostam bastante. Então, nos dias de snacks, no domingo, um abacatezinho, um guacamole, ou só abacate, até mesmo triturado, com a tortilha, é muito bom. Frutos secos, 2. Gosto de ter sempre para fazer granolas, etc. O Miguelito, ó, ele adora pistachos, eu também por acaso, mas ele é fã número 1 de pistachos, então trouxe este saquinho.
Como o chá que eu tinha comprado no Mercadona há uns meses atrás tinha terminado, há uns tempos atrás, já nem sei quanto tempo. E pronto, ele lembrou-se de mim. Que eu gostei muito daquele chá que tinha canela. E eu trouxe estes chás, eu gosto muito deles também. Eu tomava muito lá embaixo o ano passado, não, lá embaixo, nos invernos. Este era o meu favorito. Tem gengibre, tem canela, tem pimenta, tem cúrcuma, cardamomo, cravinho. Tem um cheirinho muito bom. Então, ele sabe que eu gosto de tomar o meu chazinho e trouxe-me este. Depois, uma coisinha de letrinhas para as canjinhas dos meninos, que eles gostam de letrinhas. E acho que é uma maneira gira também de eles brincarem a comer. Eles brincarem como se fossem muito pequeninos, mas quando eles eram pequeninos, eles usavam muito disto. Depois aqui, quatro concentrado de tomate. Este é o que eu mais gosto. É biológico. Um, dois, três, quatro. E por último, aqui um filete de cavala. Minhas queridas amigas, ele trouxe um bocadinho mais de algumas coisas que ele tinha pedido, mas é normal. Ter batatas e etc. É normal, não é? Às vezes assim qualquer coisa, sem máquina de lavar louça, que possa chamar a atenção e pronto, trouxe. E respirar fundo, agradecer aqui mais um dia. É bom, não é? Chegar assim e ter a sensação de dever cumprido. Agora vou fazer um jantar, um jantarinho bom. Talvez vá cozer umas batatinhas com um bacalhauzinho, um peixinho, um ovinho. Ando muito nessa vibe do peixe, gosto muito. E olhem, pronto. Vou guardar aqui estas compras também. Estou muito contente por ter a área lá fora limpa, organizada. Parece que não, mas o facto de termos as coisinhas lá fora parece que não traz tanta sujeira para dentro de casa, não é? E agora com este tempo que estes dias tem estado muito frio. Tem havido algumas chuvas, então fica muito pó, muita folha no chão. Então isso tudo traz sujidades para dentro de casa. Então, muitas vezes não adianta estarmos sempre a limpar a casa se a parte exterior também estiver suja e acabamos por sujar tudo na mesma, né? Trazer tudo de fora cá para dentro. Então pronto, uma sensação de dever assim mais comprido. Amanhã. Depois começo a fazer algumas limpezas em casa, como disse, eu gostava muito de ter um dia para dizer, não, este é o dia que eu vou fazer aqui a limpeza de cima a baixo, mas pronto, eu tento fazer fraseado, que é como se adapta melhor aqui à minha família, não é? E à minha rotina no dia a dia. E aí eu vou ficar por aqui. Vou então guardar as comprinhas, vou arrumar as comprinhas, vou fazer o jantar e espero que vocês tenham gostado de estar aqui mais uma vez connosco. Eu quero agradecer de fundo do meu coração toda a vossa disposição, todo o vosso carinho, e a vossa atenção, não é? Por estarem aqui connosco, com a minha família, dar aqui o apoio. E eu queria vos pedir mais uma vez, se vocês não se importarem, de clicarem em gosto, reforçar, clicarem em gosto, se inscreverem no canal, partilharem o vídeo com alguém que possa gostar deste tipo de conteúdo, porque é uma ajuda muito grande que me dão a mim e à minha família. E eu fico muito, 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 muito grata mesmo. Olha, um beijinho muito grande e vemo-nos no próximo vídeo. Até amanhã, se Deus quiser. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.